Hidalgo Spirit, o Wolverine 2, o Candinho. Candinho, olha a fera, ó. Candinho, a fera. Nossa, se escondeu. O drone. O Hidalgo velho. Essa parte aqui eu deixo separado para ele. Faz um piquetinho pequeno. Começa a crescer a gama aqui, deixa ele comer. Aí ele fica gordo. Depois eu fecho de novo. Aí ele fica só com essa parte aqui. Como aqui tá bem pouca grama, bem ralinha, tô largando mais seguido lá pra ele. Aliás, aqui acabou com a grama, na verdade. Nem tem mais grama aqui. É, John. O Johnny, velho.